estou aqui no Guarujá. Está muito louco. Mas esse que é bom, hein, Zé? Esse é bom. Já falou já, fala o nome de novo. Só pela abertura. Ei, Celso, olha pra cá. Avisado. Avisado, Celso. Avisado. Tá bom, Celso, tá bom, Celso. Amarela, que fica na minha frente aqui. Vai morrer, meu filho.
Segura a corda, Celso. E agora, o... Só vai na garantia, mano. Só vai na garantia, prepara mesmo, hein?